Bom dia, maravilhosos! Tudo bem com vocês? Quarta-feira! Bem-vindos a mais um dia aqui comigo, desse vlog, vendo as minhas alimentações, tudo que eu comi um dia saudável, um dia leve, um dia feliz, um dia de emagrecimento, um dia de manter o peso, como vocês queiram aí chamar na vida de vocês. Eu vou chamar de mais um dia para nutrir bem o meu corpo, dar a eles bons alimentos, nutrientes, fibras, proteínas e tudo que ele gosta de comer, de se alimentar, de digerir, né? O nosso sistema digestivo, ele é o segundo cérebro, gente, imagina. Ele é responsável por toda a digestão, por fazer todo o filtro, toda a seleção do que é bom, do que não é bom, do que vai ser estocado para gastar depois. Enfim, gente, é todo um processo. Então, quando a gente for comer, vamos pensar bem no que a gente está botando para dentro, porque senão depois a gente vai dar um trabalhão aí para os nossos órgãos fazer todo esse filtro. Dá um trabalho enorme, enorme. E vamos cuidar, vamos cuidar, vamos ter saúde. Vamos zelar pelo nosso corpo, esse templo aqui de Deus, né? Deus mora em nós, nós somos Deus, né, gente? Deus está em nós. Então, vamos cuidar bem aqui desse templo para a gente não ter doenças, para a gente ter saúde, para a gente não inflamar o nosso templo, para ele poder ter mais leveza para nos levar aos lugares, para melhorar o nosso sono. Enfim, gente, melhora tudo, viu? Melhora tudo. Eu já preparei aqui o meu kefir, já fiz a troca dele. Kefir é um probiótico natural. Já tem vídeo ensinando a fazer ele do zero aqui no canal. Vocês viram também que eu já organizei aqui o meu café da manhã. O meu café da manhã eu tomo lá no meu serviço, às 8 horas ou às 8 e meia. Eu fiz a panquequinha proteica, deliciosa. Vou levar também manga. Aí às 8h30 eu tomo o meu cafezinho da manhã. Vou preparar também um café com leite, né, para acompanhar. Aí agora a gente em casa toma só o kefir, né, o probiótico, e às 8 horas ou às 8 e meia eu tomo café lá no meu trabalho, que é com... Deixa eu baixar aqui pra vocês verem melhor. Eu tomo o café, né, com leite, como a minha fruta e como um pedaço desse omelete, né? E aí o outro pedaço eu deixo para comer às 3 horas, 3 e meia da tarde, a hora que eu tenho uma folguinha lá, aí eu faço meu lanche da tarde, tá bom? E quando eu for almoçar, eu chamo vocês para mostrar o almoço também lá no meu trabalho. Foco total, boa quarta-feira para todos, cuide de você, cuide da sua saúde, se olhe no espelho, se ame, se valorize, fale palavras boas aí para você, viu? Não fale nada que te deprecie. Nada que te deixe triste, fale coisas boas ao seu respeito, tá bom? Então é isso, aí quando eu for almoçar eu chamo vocês e mostro o almoço.
Pessoal, no almoço de hoje eu tenho ovo, frango, repolho e rúcula. Bom almoço para vocês, viu? E foco total aí na sua alimentação. Cheguei em casa, fui direto tomar banho que tá muito quente, lavei os cabelos, fiz uma hidratação hoje, gente, tô amando cuidar dos meus cabelos, fazer o cronograma capilar, que diferença que faz pros cabelos, viu? Que diferença, gente, nossos cabelos eles amam. E cheguei em casa e o lindo matinho comprado peixe, ó gente, tem um peixe aqui, tem um camarão, delícia, e vou comer agora e vou tomar também uma Coca-Cola sem açúcar, uma Coca-Cola zero. Bom jantar para vocês e foco total aí na dieta de vocês, viu? Foco total. Eu vou comer que eu tô com muita fome e depois eu volto com vocês para a gente finalizar o vídeo, tá bom? Não saiam daí. Oi, gente! Vim aqui fora finalizar o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado de ter passado esse dia comigo. Vem das minhas refeições, essa forma simples, fácil, saudável e barata que eu encontrei de emagrecer, de continuar focada na minha alimentação, na minha dieta, que eu amo tanto. É importante que você ame. Por isso que eu falo assim, ó, quando você for... Se você for no médico e ele prescrever para você aí seu plano alimentar, conversa com ele, fala, olha, eu não gosto disso, dá pra gente adaptar alguma coisa aí que eu goste, porque se você não gostar, vai ficar difícil. Então tem que ser coisa que você goste, mais fácil de fazer aí para você caprichar e todos os dias ter aí desejo de fazer mais e mais, ser mais saudável, ser mais feliz. Estudem mais sobre alimentos também, para você entender, olha, isso aqui é uma comida de verdade, isso aqui é só processado, isso aqui vai me inflamar, para você ter esse olhar aí e saber fazer as melhores escolhas sempre, tá bom? Fiquem com Deus, até amanhã, próximo vídeo, vou mostrar para vocês como é que tá aqui o finalzinho da... Oi, já é noite aqui, mas aqui demora mais de escurecer, vou mostrar para vocês como é que tá aqui, tá bom? Um beijo! Tchau! Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Restaura os sonhos. Restaura, Senhor. Ressuscita sonhos neste lugar. Aviva corações neste lugar, Senhor. Se tentarem matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Se tentar matar os teus sonhos, sufocando o teu coração, se lançaram você numa cova e ferido perdeu a visão. Não desista, não pare de crer. Os sonhos de Deus jamais vão morrer. Não desista, não pare de lutar. Não pare de adorar. Levanta teus olhos e vê. Deus está restaurando os teus sonhos.